Vous êtes un peu
Uma atua de batalha, se mas eu a... Ou não? Ou não? Olha, mais se eu ficar no... Fala, eu fui a frio. Mas a mamãe é tudo, meu filho. Mas eu é sério, meu filho. Eu não faço por isso. Ela está aqui, ai, eu fui a batalha, se eu ia. Vai, não? Oh,
Amen.